aqui na região metropolitana de BH. Na época, a prefeitura prometeu providenciar o cascalho, mas nada foi feito até agora. As crianças, que são prioridade, ou deveriam ser prioridade, continuam andando na lama, já que o escolar não consegue passar pelo local. Vamos ver. Essa é a estrada que dá acesso à escola. Como podemos perceber, está em péssimas condições de tráfego. No dia 22 de março, reclamamos esse problema que já é recorrente há muito tempo. No dia 25, a prefeitura se posicionou informando que máquinas estavam sendo deslocadas para o local e uma fina camada de cascalho seria jogada na estrada. Mas isso não aconteceu. E hoje, novamente, os alunos que têm o transporte da prefeitura como único meio de transporte para chegar à escola, não tiveram acesso. Estamos indignadas com a falta de suporte da prefeitura e principalmente com a falta de compromisso. No dia 25 de março, a prefeitura informou que estava ciente da situação. O incidente só teria acontecido por causa da insistência de pais de alunos para que o ônibus trafegasse nesse trecho crítico para embarcar as crianças no local de costume. Assim que fosse providenciado cascalho para aplicar no local, o problema seria resolvido. Isso é do mês passado, mas essas imagens estão agora do mês passado, são do mês passado. As obras só seriam iniciadas em período de estio. Está chovendo hoje, ontem, mas e os dias para trás não choveu. Pelo menos eu não sabia que tinha chovido. E a Prefeitura de Esmeralda segue mentindo. Aí, Prefeitura, para não falar que esse vídeo é de alguém opositor ou etc e tal, na semana que vem agora, minha equipe vai até esse local para poder fazer a matéria, tá? Porque aqui é assim, o senhor ontem falou, quando ele chega na tela, é porque ele vai brigar. E eu estou brigando, pedimos resposta à prefeitura e até agora a prefeitura de Esmeralda não falou nada. Aí, já que não falou nada, a nossa equipe de reportagem vai até lá para poder mostrar com todas as técnicas possíveis e necessárias como é que está essa parte da estrada da cidade de Esmeraldas. Aqui, tá dodói? Você tá dodói? Tá doentão? Então faz o seguinte, vá comprar remédio.